Galáxia 6.2 aero. Perdemos contato visual. Informe posição, câmbio. Entendido, vocês dois. Fiquem em sintonia. O helicóptero sumiu. Pegamos o caminho errado. Não dá pra ver nada daqui. Sexta, 13 de abril. Pode ser meu último dia de vida. Que diferença isso faz depois de tanta gente ter morrido? Disseram que ela era linda. E devia ser, já que tinha uma parte humana, afinal. E a parte que não era? E daí? Será que os homens que ela matou sacaram, no último segundo, o que ela realmente era? Fria, indiferente, desumana, insaciável e assustadoramente linda. E a civilização que enviou o DNA dela através do espaço? Sabiam que íamos usar. Que iríamos misturar com os nossos próprios genes. Mas será que sabiam o monstro que iria surgir? Por duas vezes a criaram. Por duas vezes causou destruição. Agora é a minha vez de pegar o corpo de Eve. Extrair o DNA e criar alguma coisa melhor, mais pura. Só aí vamos entender por que ela foi matada. Só aí. Calma, devagar. Ela está morta. Pra ela tanto faz a essa altura. Por acaso você estava na reserva? Mais ou menos. Peraí. O quê? A estrada. Devíamos estar numa estrada de terra. Aquela que passamos lá atrás. Encosta aí, cara. Bem que eu mandei você ficar na estrada. Você me ouviu? Eu mandei encostar. Vocês dois, aqui é Mercy. Larga o rádio. Anda. Larga logo esse rádio. Tá, tá legal. Vê se fica calmo. O que, que é? Você veio do Iraque, por acaso? Cala a boca. Agora sai. Oh, meu Deus do céu, o que, que é isso? Gente, quem fala aqui é Mercy. A carga está viva. Repito, a carga está... Me obedece. E sai. Peraí, o que, que você está fazendo? Mercy 6.2, responda. Está me ouvindo, câmbio? Está me ouvindo, câmbio? Nada. Encontre-os. Você... Oh.
Achei. 25 quilômetros leste e sudeste. Parece que estão parados. Ainda sem contato? Mercy 6-2, responda. Responda, está me ouvindo, câmbio? Negativo. Mande uma equipe terrestre para lá. 6-2 solo, 6-2 solo. Aqui é 6-2 aero. Ponto de encontro, Mercy. Coordenadas 87F. Câmbio. Não dá para ver ninguém lá embaixo. Vamos fazer uma visita. Vamos catalogar todas as provas. Claro. Baixa a foto que vocês encontraram. Sim, eu quero ver. Atenção, comigo, dois aqui. Isso. Aquele lado de lá. Comigo, deixa de passar. Entendeu? Isso. Estão. Certo. Mais luz aqui, por favor. Não. Alguma coisa daquele lado? Não, senhor. O técnico Robert Kelly. Quem mais estão aqui? Só o motorista. E o corpo dele? Não faço ideia, senhor. Ficaremos aguardando aqui. Mais três pessoas aqui comigo. Fechem essa área. Isso. Por ali. Daqui para lá. Tudo daqui para lá. Quero uma necrópsia completa. Verifique cada centímetro dessa ambulância e depois destrua. E ache o motorista. Sim, senhor. Procurando, vamos, rápido com isso.